Oi. Oi. Agora eu vou mostrar. Quer dizer, não dá pra mostrar muito, mas Só pra vocês escutarem. amigão roncando. A hora do ronco. Vai lá, Jaque. Aí, meus amigos, vacilou, já era. Né, Jaque? Dá um vacilo pra você ver. Fica Quase esperto. que ela me pega nenhuma aqui também. Eu quase matei ela. Depois você coloca no YouTube. Mas tá bom, tá aí, o ronco do negão.